Pô, não sei se vocês estão ligados, mas eu e a minha esposa, a famosa Isabela Borges, a gente mora num apartamento que, acreditem vocês ou não, tem lareira. Essa eu nunca imaginei. A gente morou nos Estados Unidos por 3 anos. E, né, vocês sabem, Estados Unidos, tal, é o lugarzinho onde, pô, neva, papapá, não sei o que, aquele papo todo. Mas a gente morava na Flórida. Literalmente o estado mais quente, ou pelo menos um dos estados mais quentes dos Estados Unidos. Então a gente morava numa casa que não tinha lareira Então a gente morava numa casa que não tinha lareira lá, tá ligado? Então, tipo assim, nunca vivemos essa experiência de lareira. Só que agora que a gente se mudou pra São Paulo, a gente precisou voltar pro Brasil pra morar num apartamento que tem lareira. Muitos de vocês já sabem, porque vocês ficam cobrando. Ah, tá, não sei o que, tá no inverno, época de frio, vai acender a lareira, não. Pois é, pra você que tava agoniado, a gente mora num apartamento com lareira e não acende, hoje é o seu dia, parceirote. Parabéns. É essa daqui, ó, a Infame. Aquela lá, a lareira, é essa aqui mesmo, ó. É isso aí, pra quem nunca viu, tá vendo aí pela primeira vez. Achei muito maneiro porque, além de já vir com a lareira aqui no apartamento, veio também com esses negocinhos aqui do lado, ó. Não sei nem que porra é essa, mas acho que é pra limpar, pra mexer, né? Tem tipo assim, um pegador aqui, se liga só. Não sei nem como é que usa, nunca usamos. Que tu deve pegar pra poder mexer na lenha e tudo mais. Cara, porra, perfeito, genial. E aqui você deve usar pra, né, varrer a lenhazinha. Cara, muito maneiro, legal pra caralho. Uma parada maneira é que nesse tempo que a gente morou nos Estados Unidos, a gente já foi pra vários chalés, várias cabaninhas assim, tipo no interior. Tipo esse papo de acampamento e tal. Só que a gente nunca acendeu lareira, né, na verdade. Já acendeu? Não. Não, né? Nunca rolou da gente acender. A gente não sabia muito usar e também tem aquele papo de que, tipo assim, você tem que comprar a lenha. Nesses lugares, eles não deixam você pegar, né? A gente ficava numa cabana no meio de uma floresta, mas aí não pode pegar a lenha da floresta. Você tem que ir lá na lojinha que eles têm no lugar, comprar a lenha. E aí, tipo assim, a gente não queria ter que gastar grana, tá ligado? Nisso aí. Mas enfim, agora eu vou mostrar pra vocês lá em cima uma parada interessante também. Porque a lareira, ela não apenas... Cara, eu tô apagando todas as luzes da casa. Calma aí. Até hoje eu não me acostumei. É pronto. Porque a lareira, caso vocês não saibam, ela é fogo. O fogo sai fumaça. A fumaça pode literalmente te matar. Cara, mó escuridão, mano. Que isso? Porra, tava vendo nada. E qual que é a questão da lareira também? Toda lareira vem com uma chaminé. E aqui no meu estúdio, eu tenho uma sacada aqui, ó, no meu estúdio, que leva até o nosso quarto de dormir ali. Então, saindo daqui do meu estúdio e vindo pra sacada, aqui desse lado aqui, ó, isso daqui é a chaminé, basicamente. Isso daqui já leva daqui pra baixo e aqui embaixo é a sala e bem aqui nesse cantinho fica a lareira. E aí tem esse pininho aqui, não pininho, é uma chavezinha. Então é esse negócio aqui que você utiliza pra deixar a chaminé aberta ou fechada. Se tu faz assim, ela fecha. Se tu faz assim, ó, dá até pra ouvir. Aí ela abre, tem algum compartimento, algum mecanismo aqui dentro que opera dessa forma. Eu não sei por que existe isso de abrir e fechar. Podia deixar sempre aberto mesmo, não precisava nem dessa porra aqui. Então hoje, aproveitando esse climinha de inverno, hoje eu acho que a mínima agora de noite, se eu não me engano, tá tipo 13 ou 14 graus, tá um friozinho sinistro, o vento tá gelado pra caralho. Então hoje a gente falou, caralho, é o dia. Hoje é o dia, vamos acender essa lareira e é isso aí. Então a Isabela fez as compras ali no computador. A gente já ia fazer compra de todo jeito hoje, porque as nossas coisas aqui de casa estão acabando. Então a gente aproveitou e já comprou a lenha junto. Daqui a pouquinho ela vai chegar, vou só esperar me ligarem aqui no interfone. E aí eu desço pra buscar, subo e mostro pra vocês como que funciona isso. Porque a gente nunca ligou uma lareira antes, então eu nem sei como é que funciona. Não sei se é igual ligar o carvão na churrasqueira, não sei se tem algum mistério, algum segredo. Enfim, daqui a pouquinho eu volto pra falar com vocês. Olha, eu tenho uma denúncia pra fazer. Uma denúncia contra os cariocas. Mostra a sua roupa pro pessoal ver. O que tem? Mostra a sua roupa. Agora eu vou falar com a Alexa. Alexa, quantos graus? No momento, está fazendo 15 graus Celsius. 15 graus Celsius. 15 graus. E eu tô de chinelo e bermuda, tá ligado? Ela falou que vai fazer
graus, ele tá de camiseta, chinelo, short, sendo que tá frio. É porque... Não. O carioca, ele não admite que ele tem frio e ele não se veste apropriadamente pro frio. Não, o carioca morre de frio, cara. Ele fica passando frio, mas ele não veste. Por que tu fala isso? Por causa dos meus pais. Seus pais fizeram a mesma coisa que você, a mesma. Quando eles vieram aqui. Mas quando eles vieram não tava tão frio, não. Não, mas tinha dias que eles estavam morrendo de frio, eles deixaram tudo fechado, só pra tipo... Mas não admitir ela com frio. Tá? Eu não sei se isso é mal de carioca ou se isso é da minha família. Mas é porque, tipo assim, normalmente eu sinto frio e eu coloco uma calça, tá ligado? Só que como eu tô em casa, tá tudo fechado, eu tô de chinelo mesmo, tá ligado? Eu vou descer daqui a pouquinho ali só, depois eu vou subir, tô de chinelo, tô tranquilão. Você que tava morrendo de frio, que tava tremendo. Mas é porque tava tudo aberto, a gente fechou já, pô, agora tá tranquilo. Agora eu posso ficar com meu chinelinho, minha bermudinha, suave. No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão, acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, o uísque é de boa, na outra o lança-pio. Bom, molecada, acabei de subir, peguei a lenha lá embaixo. No caso, ela veio separada das compras que a gente fez do mês, né? Então subiu só a lenha mesmo, daqui a pouco, daqui a mais ou menos uma hora, meia hora, deve chegar as compras. Mas a lenha, que é o principal, está aqui. Aí, na moral, vou te contar, pesada pra caralho. Muito pesada. E tem muita lenha. Muita lenha. Não é pouca, não. Bom, galera, sentei aqui. Já abri aqui a embalagem. E segundo a Isabela, que ela viu um tutorial na internet, ela falou que tem que colocar meio empilhado, assim. E aí, no meio, você vai colocar... vai salpicar com álcool, né, que tu falou. Primeiro você monta a madeira. Certo. Bota ali álcool nela. Botar álcool nela. Não chapa muito também, não. Cara, o foda é, tu falou pra fazer enxadrezinho, só que eles têm um negocinho aqui que é triangular. Ah, então foi triangular. Será que tá bom assim, então? Acho que tá bom. Enfim, aí tem que colocar o álcool que tu falou, né? Isso, espero que dê certo. Vai dar certo, pô, pode ficar tranquila. Como é que apaga isso depois? Cara, boa pergunta, como que apaga, hein? Tá, acho que de álcool tá bom, né? Não sei, não. Botou em todas as madeiras? Botei no máximo que deu aqui. Tipo, bem embaixo aqui. Isabela falou o seguinte, ela viu no YouTube lá que tem pessoas que usam também pinha, sabe? Tipo assim, de pinheiro, porque parece que a pinha pega muito fácil o fogo. E a gente tem aqui nesse quartinho, ó, várias decorações de Natal que a gente trouxe lá de Orlando, tá ligado? Que ficam guardadas dentro das malas de viagem. E eu vou dar uma caçada aqui, porque eu sei que a gente teve um dia que a gente saiu de casa pra catar pinha que tava caindo das árvores lá no nosso condomínio. Então a gente tem algumas pinhas reais, naturais mesmo, que a gente pegou caída no chão. Então eu tenho certeza que tem por aqui em algum lugar, ó. Peguei só duas mesmo, acho que é o suficiente. Também não vamos gastar a decoração em si. Você ouviu isso? O quê? Barulho estranho. Ó, quando a gente pegou essas pinhas, você lembra onde foi? Lá no primeiro condomínio, No não? primeiro condomínio. Na Quando a parte gente de trás, pegou né? lá, a gente nunca imaginou que isso aqui viria pro Brasil. Isso tornaria parte da nossa lareira no nosso apartamento em São Paulo. Pela primeira vez na vida. Tem anos. Olha tem como uns... as coisas dão volta. Então, tem uns 3 anos. Não, tem 2 anos que a gente pegou. É? Uhum. É, tem um bom Tem um tempo. tempão, É porque foi o cara. primeiro condomínio. A gente se mudou 2 vezes lá. Cara, que sinistro, né? Bizarro. Olha como as coisas acontecem. Tá, Isabela falou que... Como é que faz? Tem que fazer 8 voltas na mão com Isso. papel higiênico. 1, 2, 3... Rasgou. Se der errado, a culpa é minha. É, pior que é. A culpa é do tutorial que eu vi na internet, tá bom? Aí agora, você vai amassar ele aqui assim, vai fazer uma caminha pro pôr o álcool aí dentro. Assim, aí você vai colocar um montão de álcool aqui. Certo. Vai colocar aqui dentro, ó. Talvez... Álcool ou óleo? Óleo, eu falei Óleo. errado, Ah, tá. óleo. Aí você faz uma caminha e coloca lá. Tá bom, começar a pingar. Isso. Ai, meu Deus, vai derramar tudo pra fora. Puta que pariu. Derrubou tudo. Não, mas vai dar certo. Vai, pô, vai dar certíssimo, com certeza vai. Tem que encostar lá no Tá. álcool. Tá, vamos botar só uma, Isso. por enquanto. Tira o depois a gente óleo joga aí. outra lá. Aí, pelo que eu entendi, é só tacar o fósforo. Então tá, vou pegar o fósforo. Bom, agora é a hora da verdade, então. Peguei o Fósforo. fósforo e... Boa. E... Bom, é isso aí. Bota fogo na casa não, mozinho. Vou tentar. Vai! Taca lá dentro, taca lá dentro. Boa.
Ih, tá indo, ó. Tá pegando. Bom, tá aqui álcool, olha, né? parece que tá pegando. Pois é, ó, tá Que subindo loucura. ali, ó. Será que esquenta? Me pergunta a mesma Eu fico com medo coisa. de não esquentar, porque a lareira que a gente acendeu lá em Campos do Jordão, inclusive, ó, a primeira lareira que a gente acendeu na vida foi em Campos do Jordão. Foi. Não esquentou nada no apartamento. Ela era fake. Não Ela era gás. É gás. Ela não é fake, porque o fogo é real, mas, tipo assim, não esquentou o apartamento, né? Ai, meu, tá pegando. Tá pegando real. Será que deixa sem? Isso, cara. Caralho, que maneiro. É porque eu tinha lido que se deixar sem, você pode, sei lá, pode soltar uma faísca de lá, pegar Ah, no tem piso. alguma coisa, É, né? e aí pegar Ah, fogo na pode casa e o piso é de crer. madeira. Deixa eu pôr. Olha, tá pegando muito. Tá pegando real, olha. Cara, que bonito. Que lindo, mano, nossa casa. A gente tem uma lareira em casa, mané. Minha vida nunca foi essa. Em Madureira não tem lareira, não. Ai, Goiânia também não tinha muito, não. Caralho. Cara, que loucura, Que na moral. loucura, amei. Ó, galera, eu acho que agora pegou legal, hein? Pegou. Porra. Tá ficando preta a madeira já. É, tá Vou queimando. tentar chegar essa daqui pra cá, ó. Não vai se queimar não, hein, Vai filhota. cair de volta. Aí, ó. Mandou ver. Porra, maneiro. A de trás ali tá começando a queimar legal. Dá pra ver uma mancha preta nela ali, ó. Ficando quentinho. Tá. Caralho, puta que eu falei que ia cair pra frente. Mas enfim, molecada, esse foi o vídeo de hoje. Obrigado por ter assistido. Espero que tenham gostado. Deixa um like, deixa um comentário. Se inscreve no canal se não estiver inscrito. Segue a gente no Insta, Verdadeiro DG e Isa Borges H. Tamo junto, valeu e até o próximo vídeo.